vivo, bom dia. Mano, estou aqui em frente a um museu americano indiano. Não entendi o que é isso aí, mas enfim, é um museu. O cara tá um dia muito bonito hoje aqui, muito frio. E como vocês pediram pra fazer mais vídeos aleatórios andando pela rua, vamos lá. Olha como é que eu tô, cara. Como é que eu tô? Tá muito frio, mano, muito frio. E pra você que não sabe, eu estou aqui em frente ao Touro de Wall Street, cara. O pior é que até eu me surpreendi, que eu vi no Google, pra mim eu tinha que chegar ali e andar lá na frente, mas não, já é aqui o touro. Os caras estão limpando ali, não tem ninguém, cara, você tem ideia. Isso aqui normalmente fica uma fila gigante pra tirar foto com o touro. Os caras estão jogando sal ali, ó. Ah, cadê a menina? Tinha uma menina que ficava ali na frente, tiraram, né? Enfim. Tá 26 com a Broadway. Olha que da hora. Filme, academia de filme. Muito, muito, muito top, cara. E tá ali o touro de Wall Street. Fica em frente a esse museu. Lugar bem bonito. Vou atravessar aqui pra mostrar, né? Mano, uma coisa que você tem que ter muito cuidado é esse aqui, ó. Quando você pisa, duas coisas. Isso aqui escorrega muito, tá? Escorrega muito. Se você pisar num lugar que esteja muito molhado, seu tênis fica molhado por dentro e, cara, você congela, saca? Você congela mesmo. Então tem que tomar muito cuidado pra não acontecer isso aí. E tá aí, mano. Cara, é emblemático esse lugar, né? Muito, muito, muito emblemático. Muito, muito diferente, velho. Acho que eu vou descer ali depois. Seja que ali já é o Rio, não sei se vai ter muito mais coisa pra ver. Subindo aqui tem Nova York. A bolsa ali do lado, daqui a pouco a gente vai lá. Ah, uma curiosidade, cara. O Wall Street, o lobo de Wall Street, não fica em Wall Street. Como vocês viram, aqui é 26 Broadway. Não fica no Wall Street, o Wall Street fica aqui atrás, na verdade, onde eu tô hospedado. Então é isso aí. Vamos lá tocar no ovo do touro? Vamos ver se vai dar sorte mesmo. Aí. Tô tocando no nome de todos vocês, mano. Tocando no ovo do touro, em nome de todos vocês que estão me assistindo, de todo mundo que assiste meu canal. Porque, cara, eu vou falar uma coisa pra vocês, mano. Eu não tô aqui a turismo, eu poderia estar aqui com minha esposa a turismo, tipo, num puto hotel legal. Poderia ter vindo outra época do ano, tá ligado? Uma época onde não estaria tanto frio, onde poderia estar passeando, curtindo e tal. Mas eu tô aqui, cara, já pra passar conteúdo pra vocês, pra passar ensinamento, pra, tipo assim, uma oportunidade que vocês não teriam no dia a dia, cara, de vir aqui, conhecer e tal. Eu quero tá mostrando pra vocês, trazendo pra vocês isso aqui. Mano, parece que eu puxei o barco, hein? Pareceu um cara de turista agora aqui, tirando foto com o touro. E cara, eu vou ter que achar um Starbucks aqui. O bom que tem uma a cada esquina, porque meus dedos já estão congelando. E pra continuar o percurso, tem que tomar um café, mano. Senão não dá. Tipo, não dá mesmo. Olha o tourão aí. Bem da hora, hein? Passa aqui. Vamos seguir essa rua direto aqui agora. Ai! Com cuidado pra não escorregar, né, velho? Pior que escorregar, mano, é molhar o pé. Aqui funciona assim, você molhou o pé, tá fudido, velho. Tô com duas meias aqui, mano. E tá até isso o suficiente. Agora vamos lá na bolsa. Fica aqui do lado. E só que eu tenho que achar um Starbucks, velho. Senão não vai dar conta, não. Os dedos do pé estão até de boa. Agora da mão já tá começando a doer. Ah, aqui tem um café. Vai ser aqui mesmo. Ai. Nossa. Tá quentinho. Aqui. Cara, a dica aqui é o seguinte: você quer turistar, você anda, mas tipo, tem café em todo lugar, tá ligado? Você tem que estar parando, tomando um pouco de café e tal, porque senão você não dá conta, mano. Como minha mão tá, cara? Isso aqui é do frio, mano. Olha os dedos. E a mão cortou inteira, né? Ressecou e começou a cortar.
lojas de gift, pro brinquedinho. Cara, todo mundo vai comprar uma câmera Polaroid, deve ser bem na hora, né? Vou comprar uma. Agora não sei se é essa pressa, acho que não, né? Mas tipo aquelas que você fotografa e sai na hora, tá ligado? Um brother me deu uma dica que se andar de boa aqui, além de estar agasalhado, é ficar andando e tomando café ao mesmo tempo. Andando e tomando café. Porque aí você se mantém quente, tá ligado? Agora o lance do café é foda, mano. Tipo, você anda com um café tomando, você percebe que teu corpo realmente vai aquecendo, ficando de boa. Cara, eu acho que aqui é a rua da... pra ir chegar no Wall Street. A bolsa, na verdade. Vou por aqui. Tentar cortar esse caminho aqui. Please use. É. Olha que caminho bizarro, mano. Cara, é uma boa foto, né? Eu tô sozinho, não tem como tirar. Então vamos andar. Sempre quis ver isso aqui, ó, de filme. Tem que olhar no Google Maps agora, eu acho que eu me perdi. Mas ó, galera, você vê que todo lugar tem tipo um café e tal. Uma parada pra você se aquecer, entendeu? Porque senão não dá, mano. Realmente é muito, muito, muito frio. Minha mão mesmo aqui tá de boa porque tá no café. A outra tá na luva, não tem condição. Tá, deixa eu me achar aqui. Saber em qual rua eu tô. Ah, o cachorrinho. Mano, Nova York é uma cidade tão, tipo, de histórica e que tão emblemática e parece que você conhece tanto. Que sem querer você vara os lugares. Onde eu parei aqui, ó. The Trump Building. Um dos prédios do Donald Trump. Esse aqui foi um dos primeiros que ele construiu, há muito tempo. Ele meio que, não sei se é um shoppingzinho dentro e tal. Vamos lá ver? Vamos ver. Se dá pra entrar ou não. Lembra? Eita porra, não posso molhar o pé. Lembra da regra, né, mano? Se eu esquecer, vocês me lembram aí. Não pode molhar o pé. Ah, é, tipo... não sei se é shopping, deixa eu ver. Se for escritório, não dá pra entrar. É, não dá. Ele é tipo, meio que... aqueles empresariais, sabe? Coloca minha máscara aqui pra ver se dá pra entrar. É, entramos aqui. É tipo um shoppingzinho, tá ligado? Ah, tá de sacanagem, sabe onde é que eu tô? Eu fiz compras aqui no primeiro dia. Mano, o cara que falar que Nova York é grande, mano, tá mentindo, tá ligado? Tipo, não tem como, eu vou até descer de volta. Que é muito pequeno, saca? Porque eu fiz compra aqui no primeiro dia que eu vim nesse mercado. É, galera, chegamos aqui na bolsa americana. E aqui, ó. Aí o que acontece? Não dá pra entrar mais. Desde 11 de setembro começaram a meio que bloquear a entrada. E, tipo, tem que ter uma liberação especial e tal. É um maior rolê pra entrar, mano. Mas no momento, por causa da pandemia, os caras aproveitaram aí que tá fechada mesmo, tá? Infelizmente, não vai dar pra gente entrar pra fazer uma visita melhor. Mas, cara, só de estar aqui já é muito louco, mano. Olha as cotações ali mostrando. A entrada. E olha como é aqui, ó. Tem uma ruazinha aqui onde eu saí ali do Trump Tower, ali. Aqui tem outra rua pequena, apertada. Aqui tem outra. Ali tá a igreja. Aquela que tem um cemitériozinho, fica bem ali naquela rua. Cara, já tô em casa, tá ligado? Tô conhecendo tudo aqui. Nova York é um lugar grande, mas é fácil andar, mano. E vou andar ali pra passar algumas informações. Cara, não sei se você sabe, mas Wall Street, o nome Wall Street, ele surgiu, olha, esqueci agora Lincoln, não? É, ele surgiu porque, se eu não me engano, os holandeses, eles criaram um muro gigante pra proteger dos índios. Índios e ingleses, segundo a história. Então, o nome Wall Street, ele foi feito por isso. Ah, achei a guria ali. Colocaram ela aqui, mano? Por quê? Essa aqui eu não sabia. Essa menina tava em frente ao touro, né? Colocaram ela aqui agora. Em frente à bolsa. Mano, isso aqui representa muito o trader, tá ligado, mano? Sinceramente. Essa guria, ela representa muito o que os traders estão. Porque é uma criança enfrentando o maior mercado financeiro, o maior mercado de capitais que existe. Então é muito louco isso, porque é basicamente o que a gente trader faz. A gente tá desafiando, cara, o tempo inteiro.
desafiando o mercado financeiro, desafiando as probabilidades, desafiando tudo. A profissão de trader, galera, não é pra todo mundo, mano. Não é pra todo mundo, não é pra todo mundo que quer, não é pra todo mundo que acha bonito, tá ligado? É pra guerreiro, cara. É pro cara realmente que pensa diferente, que o cara que quer algo diferente pra tua vida e que não tem medo de tomar risco, mano. O cara que quiser tomar medo de tomar risco, vai trabalhar na biblioteca, vai fazer outra coisa. Mas não vem pro mercado financeiro. Tem que ter a coragem que essa guria tem. Filosoficamente falando, claro. Uma estátua, né, cacete. Mas é louco, mano. Isso aqui é muito simbólico, cara. Isso aqui é muito simbólico. Representa muito, cara. O que eu já vivi no mercado, o que eu vivo, o que todos vocês vivem. E eu tô aqui pra representar todo mundo, cara. Todo mundo que acompanha, todo mundo que luta, todo mundo que tá sempre indo atrás do sonho, todo mundo que tá focado nos resultados, cara. Que quer mudar a vida sua, da sua família. E sabe que não é fácil. E, cara, sabe uma coisa, um hack que eu tirei desses caras aqui, mano? No Wall Street, eu vou contar pra vocês. Todos eles tomam risco. Só que nenhum desses caras, mano, se eles têm aquela ilusão de dinheiro rápido, fácil. Todo mundo aqui, todas as histórias que eu já li, todas as pessoas que eu troquei ideia aqui durante esses dias, infelizmente, eu não posso estar filmando os caras, eles, alguns não gostam. Por exemplo, eu comentei outro dia que eu conhecia dois caras que correm comigo na Mercedes, né? Enfim, por questões do trabalho deles e tal, os caras não se expõem. Um deles, inclusive, não tá em Nova York, tá em Miami. Ele falou, cara, ele tem um apartamento aqui e faz 2 anos que ele não vem, mano. Porque ele disse que por causa da pandemia aqui realmente fechou muita coisa. E ele não, enfim, não quer mais morar aqui, mas tá com um apartamento aqui ainda, até ofereceu. Mas ele tá há 2 anos em Miami. Olha o cara com a uniforme da bolsa ali. Mas enfim, tudo que eu tenho conversado com essa galera, com o pessoal que mora aqui, até os brasileiros, os americanos e tal, é o seguinte, mano. Os caras são doidos, tomadores de riscos. Eles não se importam em tomar risco, não se importam. Só que a diferença é o seguinte, cara. Eles não entram em esquema, cara. Eles não acreditam em dinheiro fácil. Eles acreditam em trabalho duro. Vou andando aqui. Eles acreditam em trabalho duro, em esforço, em tudo mais que o trabalho pode estar te levando, te mostrando. Eu vou subir por essa rua aqui, porque lá eu vou voltar pra onde eu tô, minha casa, né, meu apartamento. Muito foda, cara. Muito bonito, muito bonito. Eu pirei nessa guria aí. Eu acho que é muito melhor ela aqui do que lá onde tava o touro. Sinceramente, me emocionei. E pra concluir, mano, os caras aqui, eles tomam muito risco, eles querem ganhar grana, porém, mano, sem esquema, tá ligado? Sem esse lance de ganhar dinheiro fácil, em 24 horas, eu vou comprar aquela cripto ali que ela vai me dar 1000% em 24 horas, eu vou ficar muito, muito, muito rico e tal, não sei o que. Não, cara, os caras, eles trabalham muito, muito duro, acreditam muito no trabalho duro. E o mais importante, acúmulo de capital, de patrimônio. Do mesmo jeito que o brasileiro tem tesão, cara, em trabalhar pra comprar carro, comprar um apartamento top em frente à praia e tá levando os amigos e tal, os caras aqui tem, cara, por acumular patrimônio, por encher o peito e falar, eu tenho um patrimônio de 10 milhões de dólares, eu tenho um patrimônio de 25 milhões de dólares. Os caras têm o maior, maior vontade, o maior tesão de estar fazendo isso. Putz, aqui tá bem gelado por causa do gelo. Aqui tá bem gelado por causa do gelo, é foda. Mas enfim, cara, muito top, muito top. Olha os turistas aí, galera, tirando foto. Que energia, mano. Que energia maravilhosa. Muito, muito, muito maravilhoso. Muito legal, velho. Caralho, passou uma menina por mim ali, achei que era Dua Lipa. E ela tá aqui em Nova York. Toda vez que eu venho, não tem ninguém. Aí, tipo, os turistas começam a chegar e tirar foto do lugar. Muito doido. Olha a regra, galera. A regra. Pé seco. Pé seco aqui vale. Vale ouro. Olha onde eu tô. Cheguei nessa igreja. Eu comentei pra você desse cemitériozinho aqui, fica no meio da cidade, cara. Mas eu acho que eu não filmei de perto aqui pro YouTube. Coragem, velho. Dar uma corrida numa lua dessa. Meu Deus do céu. Olha que legal. Ó, mano, hoje eu quero que vocês compartilhem esse vídeo com geral, velho. Vocês pediram, Rafa? Anda mais pela cidade aí, grava uns vídeos, eu tô fazendo isso que eles pediram, mano. Cara, é muito louco que parece que a qualquer momento o Homem-Aranha vai vir aí, tá ligado? E pular dos prédios, velho. Essa cidade é muito do Homem-Aranha, cara. É muito do Homem-Aranha. Então tá aqui, ó. Ainda bem que eu trouxe o carregador da máquina, porque ele já tá na metade aqui, já. E tem muita coisa pra andar ainda, mano. Muita coisa pra andar. E é muito louco, cara. Sabe o quê? Ó, tem uns gorros ali, uns luvas. Vou perguntar se tem luva ali pra que possa tocar no celular, porque a minha tem que tirar. É, mano, funcionou. 5 dolinhas. Ó, a regra, ó, a regra, ó, a regra. 5 dolinhas. Aqueles ali parecem do filme
um príncipe de Nova York, né, velho? 5 dólares. Muito príncipe de Nova York, essas... aquelas luvas ali. Inclusive, naquele filme ele ficou no Brooklyn, né? Fica aqui atrás, cara. Bem perto mesmo. Onde eu tô hospedado, tem uma ponte do lado, você pega, já cai no... direto no Brooklyn já. Vamos ver pra onde é que eu vou agora. Ali é o quê? American Stock Exchange. Procurar um Starbucks que tinha um ali, mas tava fechado. Você viu, eu andei aqui mais, sei lá, 30 minutos, 40. Agora eu já vou atrás de outro Starbucks, cara. Porque você não aguenta ficar direto, mano. O outro de center. De novo, estamos passando aqui na frente. Ontem fiz umas compras. O memorial fica ali onde o pessoal tá. É o que a gente tem aqui, galera. Fidelity Investment. Vai dos um dos caras, ó. Pra quem não sabe, isso aqui é o seguinte. Aqui nos Estados Unidos é bem comum as pessoas procurarem, cara. É, como aqui não tem, tipo, aposentadoria igual ao Brasil e tal, o cara tem que dar seus corres, né? Pra depois que se não quiser trabalhar mais, conseguir investir e receber, né, a grana. Ó, Amazon Go, que é isso. Então, tem muitos lugares como esse aí, que são fundos, eles administram teu dinheiro, tá ligado? Compram as taxas deles e tal, administram tua grana, você consegue meio que uma aposentadoria, entendeu? Isso aí rola muito. Uma coisa que os caras têm muito de cultura é isso. É pegar o dinheiro, saber investir e saber retornar. Não com uma previdência privada no Brasil. Mais ou menos como a previdência, mas bagulho aqui funcionando, tá ligado? Lá os caras pegam, ou pelo menos te passam a forma mais e mais mais conservadora possível. Pegam a taxa de administração e pau. Aqui, mano, não funciona assim, cara. O cara tem que realmente operar o dinheiro. Operar mesmo, mesmo. Eu vi daqui que eu acho que eles preferem olhar a rua do que eu, né? Então, realmente, os caras preferem, tem que operar o dinheiro, fazer a grana acontecer e te pagar. Não tem enrolação, embromation. Saca, mano? Não tem como. É realmente, é dedo no mouse e clicando e operando, procurando as melhores taxas, as melhores ações, commodities, tudo aí pra entregar um rendimento legal pros clientes. Desculpa tá falando pausado, é que eu nem tô pensando direito, cara, de tanto frio que tá. Então, tem hora que as palavras fogem, mano, porque meu dedo tá doendo, mano. Eu tenho que achar um Starbucks aqui urgente. Tomando mais um café aqui. Agora esse café não é Starbucks, não, é outro diferente, pô. Estruturazinha tão boa quanto, até melhor. Não posso falar muito aqui porque tá rolando essa música aí, vai dar copyright, vai acabar meu vídeo no YouTube. Eu abri um trade de venda na GBP aqui, ó, será que vai? Acabei de abrir, tá em cima aqui, ó. Vamos ver o que é que vai dar aí. Andou a favor, vamos ver quanto é que tá dando aqui, ó. Nada mal, né? Dá pra pagar umas contas aqui. Dá pra comprar um GoPro, quero comprar um GoPro hoje. Vou até fechar essa operação, que a GoPro tá custando exatamente 400 dólares. Então, deixa eu ver aqui. Hoje é dia 31 de janeiro. Dá pra comprar um GoPro, bora. É muito Nova York isso. Ambulância, igualzinho nos filmes. Tipo, o tempo inteiro aqui tem... tem uma ambulância, tipo uma... com a sirene, tá ligado? E outra coisa, mano, reforma. Sempre tá isso aqui, ó. Essa parada reformando, construindo, tá ligado? O tempo inteiro você vê. Mano, eu cheguei num lugar aqui muito top. É... aquele cemitériozinho que eu falei pra vocês. E tipo, agora aqui é outra parte, né, mano? Essa aqui não tinha conhecido ainda. Muito bonito, mano, esse prédio aqui. Muito, muito, muito legal. Agora é diferente. Hoje já tá um pouquinho melhor o clima e a rua tá lotada de gente, cara. Tipo, muita gente mesmo. Esse vídeo vai ficar bom, vai ficar longo, mano. Do jeito que vocês gostam aí. Vamos ver o que é isso aqui. Cara, Nova York é muita reforma, muito louco. Cara, isso aqui é muito filme, cara. Muito filme. Essa paradinha aqui. Sabe o que é louco? É que tipo, é igual GTA, quando você tá andando ali em Los Angeles. Eu ainda não fui, na verdade essa viagem eu iria em Los Angeles, mas acabou que, né, não deu pra ir por questão, enfim. Eu posso contar aqui no YouTube, porque o YouTube, né, desmonetiza o vídeo, mas enfim, vamos lá. É, não deu pra ir, tipo, todo lugar que você vai aqui, você vê tipo uma cena que foi sendo, ó, um M4 nova, da hora. Um M8, eu acho.
você vê uma cena que foi cena de um filme, tá ligado? De uma coisa da hora que rolou. Cara, muito, muito. Olha que lugar bonito, mano. Eu não vou ficar falando minha cara não, que eu sei que vocês não querem ver minha cara. Vou filmar os lugares. Olha que da hora. Estação. Eu ainda não fui na estação de metrô, mano. Eu não entrei ainda, né? Estação de metrô. Mas assim, cara, todo mundo aqui conhece Nova York, fala que é muito sujo, muito ruim, feio, rato. Tipo, literalmente rato passando. Porque é muito antiga nessa estação. Tem que passar ali a catraca, né? Eu não tenho, não tenho cartão. Mas eu vou vir até aqui mesmo pra vocês verem. Ah, até que tá normal. Pelo menos aqui, né? Aí, tipo, tem... Vou subir por ali já. Os trens, tô vindo. Os trens passam lá embaixo. É a maior malha ferroviária, quer dizer, malha de metrô, né? Linha de metrô do mundo. É aqui em Nova York, ó. Aqui são os lugares que você pode ir. Você pega e vai pra tipo, qualquer lugar de Manhattan. Inclusive pra fora. Manhattan tá aqui, eu tô aqui mais ou menos aqui nessa região. Você pode pegar uma linha e ir pro Brooklyn, por exemplo. Cara, é muito grande, mano. Muito grande, é muito... Inclusive, pode até ir com o Connecticut, que é lá em cima. E essa máquina aí, doida? Frente ao prédio desse. Você fica com a impressão que a qualquer momento vai descer o Donald Trump. De boa, tá ligado? E... vai entrar num carro desse aí. Ai, ó, a regra do pé, a regra do pé. Tô voltando, galera, agora pro apartamento pra almoçar. Sinceramente, nem tô com fome, cara. Tomei tanto café. Vou almoçar, passar os vídeos aqui pro computador pra pros meus editores editarem. Que lugar lindo, mano. Meu Deus do céu. Cara, eu tô impressionado, cara. Sério. Eu tive em Orlando, né? Tem uns 3 anos. E meu pai falou, cara, você tem que conhecer Nova York. Meu pai já veio aqui visitar minha irmã, que ela morou aqui. Ixi, olha o tanto de neve, mano. E realmente, cara, esse lugar tem energia louca. Lembra muito os filmes, lembra muito tudo. É, eu tenho ainda muito tempo aqui e vou visitar um lugar que eu, cara, um filme que marcou minha infância foi Esqueceram de Mim. Então eu vou visitar o Central Park, que é onde Macaulay Culkin fugiu e tal. E tem aquele hotel que funciona até hoje, o Tesla. Funciona até hoje. E o hotel acho que do 2, né? Vou mostrar pra vocês tudo aí, mano. Agora, onde é que eu tô aqui? Eu acho que eu tô no caminho certo. Cara, em Nova York, assim, ó. Se vocês estiverem com receio de vir, quem não sabe andar, quer andar com guia turístico, mano, na boa, não precisa. Não que, tipo assim, não é que não precisa de um guia. Cara, você com o Google Maps na tua mão, você consegue andar, cara, de boa, tá ligado? Muito de boa. Então... eu mesmo, cara, nunca vim aqui na minha vida, mano. E tô andando tranquilo, boto no Google Maps, consigo achar todos os lugares. E, como vocês estão vendo nos vídeos aí, sem querer, eu acho tipo um puta ponto turístico e tal, um lugar pra visitar, entendeu? Então é bem fácil andar aqui, cara, muito fácil mesmo. É, galera, tô de volta aqui no meu apartamento. E, mano, espero que vocês tenham curtido o vídeo de hoje. Andei muito, fazendo um conteúdo da hora pra vocês aí, várias sacadas, várias coisas legais. E cadê a máscara? Perdi. E é isso aí, mano. Vamos lá. Ixi, entendo de serviço, tem problema não. E é isso, mano. Curtiu o vídeo? Deixa o like e recomenda pros amigos aí pra ajudar o nosso canal a crescer. Até o próximo. Valeu. Fechou. Até mais.